Começando mais um vlog aqui no canal, de cara limpa, uma equitação no cabelo, pijama. Seguinte, hoje eu decidi gravar esse vlog porque o dia vai ser muito cheio, muito intenso, eu vou fazer muitas coisas legais e eu quero compartilhar tudo com vocês. Eu vou fazer uma sessão de fotos em casa, eu mesma vou tirar as fotos, eu mesma vou me arrumar e eu quero compartilhar com vocês todo esse processo, como que funciona e tal, mostrar os bastidores mesmo. E essas fotos são pra um projeto muito especial, né? Vocês já sabem que nesse ano de 2020 eu criei, né, iniciei a Apenas Anne Store, que é a minha loja de produtos digitais. Até o momento a gente tem um produto, que é o curso Instagram de Personalidade, e a gente já tem mais de 250 alunos. Eu tô muito, muito, muito feliz em ver os frutos que estão dando na vida de quem tá participando. Em breve a gente vai lançar algo novo relacionado à beleza, porque o intuito da Apenas Anne Store é trazer produtos de beleza, desenvolvimento pessoal e marketing digital, porque são três coisas, né, três pilares que eu gosto muito de falar, que eu gosto muito de ensinar a partir daquelas coisas que eu aprendi, para que vocês possam crescer também em todos os âmbitos da vida de vocês. Como vocês viram, eu acordei um pouco mais tarde do que o normal, era umas 8h30, que ontem eu fui dormir tarde, então eu quis dormir um pouquinho mais pra estar bem descansada e executar melhor as tarefas de hoje. E aí, agora eu tomei um café, café puro, fiz as minhas orações da manhã e agora eu tava aqui respondendo o WhatsApp, dando uma olhada na ordem das tarefas que eu tenho pra fazer hoje. E é isso, agora que eu já dei essa organizada, que eu resolvi algumas coisas aqui no celular e no computador, eu vou tomar um banho, vou lavar o meu cabelo, tenho que gravar um videozinho de finalização, e aí eu vou gravar esse videozinho, depois eu vou me arrumar pras fotos. É isso! Tô bem animada pra compartilhar meu dia de hoje com vocês. Se vocês gostam de vlog, cliquem muito aqui no gostei pra eu saber, e me contem aqui nos comentários também. Bora lá! Lavado. Agora eu vou montar o cenário aqui no quarto pra esse videozinho de finalização que eu tenho que gravar agora. Acho que eu vou só colocar um fundo de algum tecido mesmo, talvez um tecido rosa, não sei. Vou ver aqui o que vai combinar mais e partiu gravar. Prontinho, montei o cenário, coloquei esse fundo aqui, é um dos meus favoritos, eu amo essa cor. Pra quem tiver dúvidas de quais equipamentos eu uso, qual câmera, da onde que é esse suporte pra tecido, qual o tecido que eu uso, tem um vídeo aqui no canal em que eu falo mais sobre isso. Vou deixar o link aqui nos cards pra vocês, eu mostro todos os meus equipamentos, a câmera e tal. E falando em câmera, eu vou usar essa câmera aqui agora que eu tô usando pra gravar o vlog, pra gravar o vídeo da finalização. É isso, eu vou posicionar ela ali no tripé e depois eu volto, né, já com o cabelo finalizado. Voltei, cabelos finalizados. Eu já almocei, já postei umas coisas aqui no Instagram. E agora eu vou me maquiar. O meu cabelo já secou bastante, então o que, que eu vou fazer? Eu vou me maquiar, enquanto isso ele vai secando mais, né? E depois eu vou desencolher ele com o secador pra encerrar esse vídeo da finalização e já mostrar o resultado final e tudo mais. Então é isso, a maquiagem eu vou fazer algo mais básico, que combine com vários looks, né? Porque eu quero tirar bastante foto hoje. E eu vou mostrar pra vocês agora o passo a passo, bem rapidinho. Nossa, legal.
acabei fazendo um café com leite gelado. Eu amo café gelado. Tem várias receitinhas lá no meu IGTV, no Instagram. E eu tava já ficando com sono, assim, depois do almoço. Minha mãe fez uma feijoada agora no almoço. Então, assim, bateu uma moleza aqui. Coloquei pouquinho leite. Caprichei no café pra dar uma animada. E vou fazer a maquiagem aqui. Não vou ficar falando muito, porque vai ser uma maquiagem bem básica. Nada de muito diferente, assim. Ah, e daqui a pouco vou mostrar pra vocês alguns spoilers da novidade que tá por vir aí na Apenas Ana Store, tá bom? Enquanto eu for fazendo as fotos, eu vou mostrando pra vocês o que está por vir. Terminei a maquiagem, vou deixar o link de todos os produtos que eu usei aqui na descrição, como sempre. E agora eu vou desencolher o cabelo, ele já tá quase 100% seco. Eu vou só usar o secador, como de costume, pra desencolher. Prontinho, desencolhi o cabelo. Olhem só o tamanho. Fiz uma finalização bem caprichada. Valorizei bastante aqui o cabelo, porque as fotos que eu vou fazer tem a ver com isso, né? Tem a ver com cabelo. E finalmente vou contar pra vocês qual que é a novidade. Vou dar vários spoilers aqui. É o seguinte, semana que vem... Não, pera. Eu falei semana que vem, mas no caso é essa semana, né? Pra vocês que vão estar assistindo esse vídeo. Vai ser lançado no final dessa semana, dia 13. Eu vou lançar um produto digital que se chama Manual do Cabelo Bem Cuidado. Nele vocês vão ter acesso a tudo que vocês precisam saber pra ter um cabelo bonito, saudável, bem cuidado, de forma muito prática, tudo na palma da sua mão. Lá dentro você vai ter um acesso a uma curadoria de conteúdos, dos meus melhores conteúdos que eu já produzi em todos esses anos, e 3 e-books exclusivos lindos, maravilhosos, que você vai poder baixar, usar no seu celular, no computador, imprimir, você vai poder levar pra qualquer lugar. Então, sei lá, se você for viajar, se você for comprar algum produto no mercado, você vai ter acesso a todas as informações que você precisa pra, sei lá, fazer uma compra mais assertiva, ver aquilo que o seu cabelo tá precisando no momento, pegar dicas ali. Então eu vou só dar um exemplo, assim, um super spoiler. Esse daqui é o e-book de transição, porque lá no Manual do Cabelo Bem Cuidado vão ter 3 módulos. O primeiro módulo é só sobre cuidados do cabelo. Então se você não tem cabelo cacheado, o Manual do Cabelo Bem Cuidado serve pra você também, é pra todos os tipos de cabelos. Mas no primeiro módulo tem tudo sobre cabelo, daí vai ter dicas de hidratação, nutrição, reconstrução, cronograma capilar, caspa, frizz, produtos liberados, cortes, enfim, tudo que você precisa saber vai estar lá. O segundo módulo é sobre transição capilar, então pra quem tá em transição, pra quem pensa em passar, é um módulo muito bacana, porque vai ter tudo que vocês precisam saber lá, tem algumas lives exclusivas que estavam disponíveis só no outro curso que eu lancei, né, de força na transição. E aí eu tô aqui com um spoiler do e-book de transição, né, que vai estar no segundo módulo. Mas no primeiro módulo vai ter um e-book lindo, maravilhoso também. No segundo vai ter esse que eu vou mostrar aqui agora pra vocês. E no terceiro módulo também. No terceiro módulo é um módulo só de receitinha caseira, então vai ter uma curadoria das melhores receitas caseiras, um e-book com as receitas transcritas, assim, tudo bonitinho, pra quando você quiser uma receita, você só abre, né, no seu celular, no seu computador, onde você imprimiu, e vai lá e escolhe a receita que você quer de acordo com o seu cabelo no dia, enfim. Então é um jeito muito prático de você estar sempre com o cabelo bem cuidado, saudável. Tá a coisa mais perfeita do mundo, vocês não têm noção, eu tô muito empolgada, de verdade. Então olhem só esse spoiler. Aqui, gente, eu tô usando o meu iPad, mas como eu falei, você pode abrir no computador, no celular, você pode imprimir, serve pra Android também, qualquer tipo de celular. E depois que você baixa o seu e-book, você consegue abrir ele sem precisar de internet, né? Então depois que você baixou, que o arquivo carregou, você consegue abrir ele onde você quiser. Esse daqui é o de transição, então obviamente tem dicas mais voltadas pra quem tá em transição, mas os outros 2 módulos servem pra todos os tipos de cabelo. Todas essas dicas aqui, gente, são dicas minhas mesmo, tá? Tudo fui eu que fiz, eu só tenho a minha equipe que tá me ajudando na produção mesmo, né? São dicas minhas, dicas que realmente eu testei durante todo
todos esses anos, coisas que realmente funcionam e que eu juntei, assim, tudo aqui pra vocês, né, nesse manual do cabelo bem cuidado. Ah, e aí as fotos que eu vou fazer hoje, né, que no caso eu vou fazer daqui a pouco, são pra vir aqui, ó. Por exemplo, essa foto aqui é só um exemplo, mas não vai ser essa, vai ser uma que eu vou tirar hoje que tenha mais a ver com o tema, né, e tudo mais. Então eu vou tirar algumas fotos pra ir no e-book, pra gente usar de divulgação e tudo mais. Então eu vou fazer várias e várias fotos, fotos arrumando o cabelo, não sei o quê, tô bem empolgada. Então assim, tem muita, muita coisa, muita dica. E assim, isso daqui é só uma pontinha, né, é só um dos e-books que vão tá lá. Então o manual do cabelo bem cuidado é pra todo mundo que quer ter um cabelo bonito, saudável, mas de forma prática, de forma leve e que realmente faça sentido na rotina, né, e que você tenha tudo de fácil acesso na palma da sua mão pra hora que você quiser, sem precisar de internet, né. Então como eu falei, você baixa os e-books e abre a hora que você quiser. Fiquem de olho porque vai ser só uma semana de carrinho aberto, né, só uma semana pra você poder comprar. Ele vai custar menos de 100 reais, então vai ser um valor muito bom perto de todo o conteúdo que você vai ter acesso, né, toda essa praticidade e pra sempre, né. Você baixa ali os e-books, os conteúdos e pode ter acesso a eles pra sempre. Fiquem de olho no meu Instagram, apenas Ana Store, que a gente vai lançar tudo direitinho por lá, a gente vai colocar o link. Provavelmente nos primeiros dias ali vai ter um preço promocional, então quem comprar nos primeiros dias vai ter esse bônus, né, esse privilégio, então fiquem de olho. E é isso, é algo assim que eu tô fazendo de verdade, assim, com muito carinho. E é algo que eu amo fazer, né, eu amo criar conteúdo, eu amo dar dicas, eu amo facilitar a vida de vocês, fazer com que vocês sejam melhores a cada dia. E tudo isso em vários âmbitos, né, então eu tenho certeza que isso vai ajudar a fazer com que vocês implementem a beleza no dia a dia de vocês, no autocuidado. E ó, deixa eu dar uma dica, aproveita que tá no final do ano e se presenteia com esse manual, tá bom? Que vai ser um presentão que você vai se dar e que você vai aproveitar pra vida toda. E é isso, agora eu vou preparar aqui o cenário pras fotos. Eu ainda não sei ao certo qual fundo eu vou usar, acho que o fundo rosa ou bege, que eu acho que vai dar mais certo aqui com a identidade do manual do cabelo bem cuidado. Ai, gente, sério, tô muito, muito feliz, muito animada, de verdade, assim. Eu fico muito feliz em poder criar, sabe? Eu amo criar coisas e sei que é algo que vai poder fazer a diferença na vida de vocês, né? Já coloca aí essa data na sua agenda pra você não esquecer. Inclusive, eu vou criar um lembrete pra quem usa o Google Agenda. Só você clicar no link que vai estar aqui na descrição, que automaticamente vai criar um lembrete, né? Um evento ali na sua agenda pra você não esquecer. Coloca em despertador aí também no celular e é isso. Coloquei uma musiquinha aqui pra dar uma animada. Eu amo colocar música enquanto eu tiro fotos. Eu acho que dá um ânimo a mais, deixa a gente até mais criativa. E aí, eu vou agora trocando os looks, montando os cenários, trocando os tecidos, pegando alguns elementos, algumas coisas pra usar nas fotos. E é isso, vou mostrando aqui tudo pra vocês. Bora lá! Oi, gente! Apareci. Nossa, tirei muita, muita foto e ficava muito difícil mostrar enquanto eu tava tirando a foto, porque eu tava usando essa câmera do vlog pra tirar as fotos e o meu celular tava conectado na câmera pra eu usar ele, tipo, como o controle, sabe? Eu clicava aqui pra tirar a foto, entendeu? Porque eu tava tirando sozinha, então a câmera tava posicionada, eu usava o celular tava conectado na câmera. Então, assim, eu fiquei sem equipamento pra gravar o vlog no momento mesmo das fotos, mas rendeu bastante. Eu tirei fotos com três roupas diferentes, fui mudando o fundo. Tô bem animada. Deixa eu contar pra vocês uma ideia de foto que eu tive. Como vocês viram, eu fiz uma pasta, né, aqui no Pinterest com várias fotos pra eu me inspirar e isso me ajudou demais, porque eu já tava sem ideia de pose. Ultimamente eu tava fazendo sempre as mesmas poses, então eu fui pesquisando aqui e achei muita ideia legal. Então me ajudou muito e aí eu tive uma ideia, né, na verdade eu não tive a ideia. Eu vi aqui, né, e me inspirei e fiz a minha versão, que é uma foto nesse estilo, ó. Com as mãos aqui segurando produto, secador. Essa daqui também tem, ó, tesoura, escova e tal. E aí eu fui e tirei uma foto assim, normal, sem nada ao redor. E depois eu tirei várias fotos da minha mão segurando alguma coisa. Aí eu tô pensando em fazer uma montagem, juntar tudo pra ver se fica algo parecido com essas aqui que eu vi no Pinterest. Que eu acho que tem tudo a ver, né, com o manual do cabelo bem cuidado e tal. Talvez a gente pode até usar na capa do produto, acho que vai ficar bem legal.
Gente, decidi editar aqui junto com vocês aquela foto que eu vou colocar as mãos aqui, né, com o secador, com a escova e tudo mais. Seguinte, eu já passei a foto pelo aplicativo Lightroom, que é o primeiro aplicativo que geralmente eu uso. Eu mostro todo o passo a passo dele e de outros aplicativos lá no meu curso Instagram de Personalidade, que eu vou deixar o link aqui embaixo, tá lá na Apenas N Store, né? Aí, eu vou abrir aqui no aplicativo Bazart essa foto, então, que eu editei e passei pelo Lightroom. Vou vir aqui em fotos e vou adicionar uma das imagens aqui. Deixa eu ver por qual que eu começo. Vou colocar aqui uma imagem do secador. Aí ela tá selecionada aqui, né? E eu vou clicar aqui em mágico. Esse que tem uma tesourinha e uns brilhinhos ao redor. E tcharam! Olhem só essa mágica. Aí eu vou colocar o secador aqui em cima. Vou deixar ele aí por enquanto, depois eu vejo se vai precisar mudar. Aí agora eu vou vir aqui e vou pegar, deixa eu ver, o pente. Fazer a mesma coisa. Mágico, pronto. Vou colocar aqui nesse cantinho. Pegar agora a chapinha. Será que vai dar certo, hein? Porque ela é mais fininha. Não deu. Cortou só aqui em cima, tá vendo? Ah, acho que, quer ver? Se eu cortar a imagem primeiro, ó. Pegar a chapinha de novo e vou cortar. Vou vir aqui em recortar. E vou cortar ela assim bem de pertinho pra aquela tesoura mágica identificar ela mais fácil. Eu acho que vai funcionar, vamos ver. Não deu certo. Tá, deixa eu pegar outra coisa então. Vou pegar essa escova. Aí, a escova deu certo. Já sei o que eu vou fazer. Vou abrir aqui na minha galeria a imagem da chapinha. Vou recortar ela aqui pelo editor do iPhone. Agora eu acho que vai dar certo. Deu certo. Ah, só ficou aqui, ó, tá vendo? Ainda ficou um pedacinho da parede, né, do fundo. Eu vou vir aqui no mágico de novo e refine a aparagem. Clico aqui em apagar e vou limpando aqui. Agora eu vou ajeitando aqui, vou vendo o que fica melhor em cada lugar. Bom, gente, terminei de editar aquela foto, coloquei os elementos direitinho. Depois eu fui pro aplicativo A Color Story, que é o aplicativo que eu uso pra colocar os filtros. Eu também explico mais, mostro todo o passo a passo em uma aula do meu curso Instagram de Personalidade. Então eu fui lá, coloquei os filtros que eu sempre gosto de colocar, fui vendo o que dava mais certo aqui. E esse foi o resultado final, vou deixar aí passando na tela pra vocês. Olhem a diferença do antes e do depois. E aí, a ideia é escrever alguma coisa, né, nessa foto, usar ela pra divulgar ou pra colocar em alguma capa dos e-books, né, dá pra escrever alguma coisa ali em cima, aqui embaixo também. Eu acho que ficou tudo a ver. E eu amo tirar foto, né, eu amo produzir, eu amo criar conteúdo. E é isso, amei compartilhar esse dia com vocês. Já são 10h35, eu fiz uma pausa, né, durante esse tempo que eu tava editando a foto, eu fui jantar, o Gabriel veio aqui, então eu não fiquei trabalhando direto, né, eu não fiquei editando a foto esse tempo todo, não, é porque, enfim, fui jantar e tal. Mas agora, ai, o soro bateu. E é isso, vou me preparar pra dormir. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!